Poringa falou um pouco também sobre o seu relacionamento com a Tainá Costa, que é um dos casais aí mais hypados do presente momento. Vou deixar passar pra vocês. Sabe, eu vi um eu um, vi um, um que viralizou da Tainá, eu falei, mano, mentira, mano. A Tainá tava assim na, na sala, tava com os pais dela. acho que era a nossa casa. Nossa, esse dia foi vergonha. Nossa, vai tomar no cu, mano. Eu olhei, eu falei, ai, mano. Aí ela filmou os pais dela. Nem... A Tainá filmou os pais dela e filmou na TV. Até não, mano, vendo a live dele na TV da sala com os pais dela. Mano, e os pais dela? E ele ah, no puteiro. Eu entendi, né, velho? Que ela falou assim, amor, adivinha, tô aqui é, assistindo sua live com meus pais. Só que eu não vi a mensagem. Eu tava dentro do RP e a no gente puteiro. tinha aberto uma casa de, de shows ali particular. <laughs> uma casa né? de shows? E, tipo assim, a gente não tinha dançarinos ainda. Mulheres Quem é que tinha que seus dançarinos. Nós, aí foi mano, se nós vamos levantar o projeto, é nós mesmos que vamos abraçar. Ah, cara, vocês estão vamos... dançando! Mano, eu coloquei cuequinha dentro do jogo, um chapéu de cowboy, aquela coisa toda, e comecei a dançar, música sexy, as mulheres tudo do lado dançando, todo mundo falou, pô, da hora, tal, tá, rindo. Aí de repente meu chat todo, F, F, olha o celular. Mano, fui ver, a Tainá falou assim: Mãe, pai, vem cá que eu tenho que te mostrar o que, que meu namorado faz. Ele ah. faz <laughs> Eu na live assim, nossa, no... nossa aí, isso aí. Olha Tainá, de, lá, de verdade. Pô. Os pais dela falavam, é esse eu. Eu falava para você namorado. Eu falava para você namorar com Noia, mas o um Noia virtual. <risos> <risos> Uma coisa você não por mas bandido. Um Porra, aí você tá eu, desculpa, eu lembro mano. que essa história viralizou na hora que eu, eu acho que foi no TikTok, assim tipo viralizado, tipo é, a namorada, não sei o que, algum meme assim. Olha, eu falei, mano, imagina pra esse moleque. Tipo, imagina pra esse moleque. É o trampo dele. <laughs> e é um trampo na moral, mano. É um trampo de verdade. <laughs> Mas imagina. imagina o sogro. So so é, o sogro dele Como vendo e falando explico, assim, mano. Caralho, pior esse que é, esse esse é, o Esse é o teu namorado. Que... É, né? pior que é o trabalho dele mesmo. Ele ganha dinheiro pra caralho. É esse o bagulho não. dele. E eles foram lá em casa e, tipo <laughs> assim, eu falei, pô, não vou conseguir dar atenção na parte da noite, amor. Já explica, porque, tipo, dá 9 horas da noite, 10 horas, eu faço live e termino só 5 da manhã. Aí eu expliquei pra eles também. Ele falou: pô, que menino trabalhador, da hora isso, né? Independente de qualquer coisa, não larga os compromissos de lado. Tá lá trabalhando. Qualquer dia, qualquer dia eu vou ver essa live. Aí, eu quero ver como é que. Aí ela escolheu o dia errado. Eu tava lá. Podia Nossa, ver um dia da você da tava lá, atravessando é, com a senhora, numa, numa faixa de pedestre. vem cá, deixa eu... Ver você reagir num vídeo religioso, alguma coisa. Exato, <laughs> foi no dia errado, na hora errada. Mas era muito engraçado a história. Ela falou, olha o que me... o meu namorado tá fazendo ele lá no puteiro. Ó, <laughs> oh, a, a Tainá esteve aqui e ela falou muito bem de você, Foi muito né? bom, mano. Pô, Nossa, cara, ela é incrível. Ela velho. é muito ela engraçada. muito engraçada, mano. Não, eu ri dela porque a risada que ela soltou aqui não é a risada da Tainá que a gente acompanha no story. Vê, pessoal, ela tava rindo assim, ó. não, <laughs> A não teve ela uma hora rir, que ela riu mano, de mim na maldade. Aqui, ela falou assim, ó, oh, tá de sacanagem. Aí embaixo, né? <laughs> e como que foi pra você escolar? Você que deu um salve nela no que na Tainá pra vocês quando começou tudo? É. Pô, foi no Twitter, né? Ela que atacou. Ela falou, ela que te atacou. Ela que atacou. Eu, eu postei no Twitter. Eu assim, faria o mesmo, mano. Eu atacaria muito. Você aí, é... nossa, muito, muito. Se ela... eu fosse uma mina. Homem já tô atacando, mas mulher, filho, se eu fosse mulher. Nossa, ela que foi. Ô, aí, Atitude. tipo, eu postei o oi e ela foi e postou embaixo, oi, me respondendo. Ela falou assim que é porque ela não sabia mexer no Twitter na época e achou que o oi tinha... Mentira. Aí tá. Ela soltou o oi. Dona aí todo Miguel. mundo, eita, eita, eita. Aí eu falei, mano, não vou fazer nada, né? Não sei se ela tá zoando com a minha cara. se Você alguma... não se emocionou? Pô, é a Thay tá na costa, né, irmão? Nem a DM! Mano, aí eu falei, era ela, só pode ser ela, mas eu falei, vou ficar na minha. Aí eu fui por ser outra coisa, ela foi respondeu também. Ah, eu fui já chamei no direct. Tipo, <laughs> eu chamei no Twitter. Falei, pô, e aí, como é que vai ser? Só que, mano, a gente conversava. Golpe pra lá, golpe pra cá, tá ligado? Sabe quando você troca a caridade tipo, Mas quem tipo, é mais mentiroso? É, quem foi mais mentiroso é. no começo? Mano, eu acho que eu, né, velho? Papo furado. Acho que no começo oh, eu, eu era. Né? Porque, tipo assim, eu. Foi ela que contou a história que Você chamou ela pra. Pra comer um bagulho que você nem comia? Mano, eu, tipo assim... No Pizza? Começo, Não eu, lembro. Tipo, eu chamei Não, ela, calma, é que é falei do de Felipe, lua de mel. É, isso, isso é verdade. Falei de lua de mel, falei, quando que a gente vai casar? O primeiro papo, mas, tipo assim, zoando. E ela zoando de volta, e, tipo, ficou um trocando ideia. Ela falou, tipo, ela falou, ela falou, como que foi? Zoando aqui? 100%. Aí eu fui no WhatsApp, a gente começou a conversar só com figurinha, começou aquele papo todo, aí começa, né, mano, ligação. Aí começa quando você vê já tá duas horas, aí falando, poxa, que eu tô gostando de você. Ih. Aí você sabe, né, mãe? Mas vocês estavam ideia... tava, se ligando, mas você não tinha ido ver não, ela ainda? Eu tava no auge da pandemia, mano. A gente Puts. tava, tipo assim, 100% em casa, não tinha como se ver nem nada do tipo. Só que a gente começou a dar as fugidas, né? Começou, tipo assim, pô, que dia que a gente vai se ver então, velho? Que essa pandemia, será que vai acabar mês que vem, mano? Tava com sei lá quanto anos de pandemia, não sabia a gente que ia viver isso tudo. E aí foi, acabou que eu fui pra casa dela, mano. Chegou lá na casa dela, eu já acompanhava os stories de todo mundo e eu sabia que todo mundo lá era porra louca, fazia story o <laughs> dia inteiro, dançando, pulando da casa. Que eu <laughs> cheguei lá na casa dela, tava os três sentados no sofazinho assim, ó. Ah, quieto, ela, é, Leandro, Fingindo o costume, Alex, né? o Fingindo é costume. Doido. Aí, mano, na hora eu falei, puta, mas que vergonha, mano. Tá todo mundo que sem graça, eu vou ficar mais ainda, eu sou visita, mano. Aí eu cheguei lá, era de madrugada. Aí eu pô, falei, e aí, como é que tá? E aí, gente, tudo bem? Opa! <laughs> Calado, o, mano! Oba. Não conseguia falar nada. Tudo véio. bom, gente? Hum. Começamos a trocar ideia, pá. E aí eu falei, mano, é. foda que amanhã eu tenho gravação, velho. Eu tô a 50 minutos de casa, acho que eu vou ter que dormir aqui. Olha ela. Ah, Ai, você meteu nome. esse louco? Nossa, ah, você ah, já mano. chegou metendo esse Miguel. Mano, não cheguei metendo esse Miguel. Mas, tipo assim, depois de um longo. Ô, oh, mano. Eu pensei que ele acabou de chegar e falou, gente. Eu vou ter que dormir aqui. Vou ter que dormir aqui, entendeu? Oh, tá é na sério, cara, mano. Esse moleque é safado, mano. Lógico Ainda que Ainda é. bem que eu não te dei ideia, mano. <laughs> ele ia me comer na primeira noite, <risos> velho. <risos> não, se ele falasse pra mim, ah, é muito longe, vou ter que dormir aqui, eu falei. Não dormir aí. nada, é louco. Então você foi de cara já, falou... Aí eu lá, cara cara. lavada do mano, cara. a gente tava trocando muita ideia. E já até tinha então eu falava, mano, eu acho que é golpe, velho. Ela é golpe, você é golpe e vai ser isso aí mesmo. Ah, você achou que não ia dar em nada? É, tipo de assim, começo. eu tava com esperança, ela também. Mas os dois estavam naquela, é golpe, é golpe. Então já era, fechou. Tá. Só que aí, mano, começou, tipo... Pô, passou uma semana e falou: E aí, vamos se ver de novo com ela. É, ah, começou a gostar Só que eu fiquei, acho que uns seis meses direto só indo pra casa dela, mano. Ela não foi na minha, porque eu ainda morava na Loud. E eu morava na Loud e não tinha como ela ir lá em casa, tá ligado? A casa era tipo. Casa cheia, ficando seis meses. Sim, mano, escondida ainda, que a gente não postou em rede social que a gente tava ficando. Mas, caramba, mas não desconfiaram? Mano, muito FBI desconfiava. Eu vi um blog de fofoca falando de você. O Léo Dias, não pegou isso aí? Não. Acho que foi uma Mano, a gente coisa. Mano, era muito na calada, velho. Eu chegava, tipo, a gente não postava nada no final de semana, eu já desligava a internet, eu via alguém fazendo story, eu já. Tá ligado? Driblava mano, Ela também E aí ela ia Tipo Começou a ir pra casa lá Depois de muito tempo E aí a galera da casa Já conhece, começou a conhecer ela E eu falando Mano, pelo amor de Deus Todo mundo que faz live Todo mundo faz vida, Ninguém fica falando Que tava aqui Que a gente tá ficando Não, vamos, vamos ficar na calada Vamos ficar na calada Só que aí Depois que passou muito tempo Chegou o aniversário dela Não tem como esconder Também muito tempo Não, é, aí a gente já a não que tinha Mais pra esconder, esconder né? tá É já tava... tava tipo assim A internet tava ah, Pô, será que tá? Será que não tá? Pô, por que que Se tá, não tá junto Não ainda, fala, né? Tá? E a gente tava na melhor Fase, mano, e, tipo, ela olhou pra mim e falou: ou oh, para com essa insegurança de que a galera não vai. Não vai gostar, ou de que a galera vai te xingar por causa Você de... achava isso? Mano, eu sou muito seguro na internet, tá ligado? Eu acho que a galera hoje em dia tá, pra te dar um, um avanço, é, um, falta muito pouco. Pô, mas né? eu vejo que seus fãs sempre amaram ela, né? Quem é fã, mano, é tá ali, tá ligado? É aí que tá. Eu tive que aprender com muito tempo que diferenciar quem tá ali porque gosta de você, ou quem tá ali porque, mano, quer ver sua vida e a qualquer momento vai comentar, tá ligado? E eu não gostava disso. Eu falava, pô, mano, a internet é da hora. Tudo que eu vivi até aqui é muito da hora. Mas eu não, não quero me misturar com o Tipo, qualquer momento eu vou tomar um hate porque eu falei tal coisa na minha live, tá ligado? Quem tá na minha live gosta de mim, me entende? Não vou ter que ficar pegando corte para explicar, hein, tá ligado? Lógico. Falei, mano, eu vou, vou ficar mais a minha. Só que, mano, ela chegou para mim, na época tá Tainá postava muita coisa no dia a dia e tal. E ela falou: "Amor, para com isso, para de ser inseguro. Vamos, se a gente tá junto, a gente vai encarar junto a parada. Para claro. de achar que a galera não vai gostar e tal. Quem tá ali pela gente vai estar, tá, quem não tá não tem que estar tá mesmo, e foda-se". Foi, mano. Essa mulher é foda, vambora! Eu quero que vocês comentem sobre isso. Foi um casal que realmente, vamos dizer assim, superou todas as expectativas em relação ao tempo que tá durando, né? O pessoal achou que seria uma parada mais passageira ou coisa do tipo, ou momentânea, e não foi. O casal tá junto até hoje e os dois se ajudam muito. Comenta aqui embaixo a visão sobre o que você achou. Mas é isso, eu espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se você gostou, se inscreve no canal, ative o sininho pra receber as notificações. E é isso. Tamo junto, é nóis e até o próximo vídeo. Okay?